aprova o professor Jorge Adelino. Nós estamos hoje aqui, como já anunciou a Sônia, para iniciar um movimento chamado Fica IPUB, mas que em realidade é um movimento Fica Praia Vermelha. A Praia Vermelha tem vários institutos muito produtivos, tem dois hospitais, a neurologia e a psiquiatria, enfim, tem a Casa da Ciência e tem alguns espaços ociosos. Então, nós esperamos que esse empreendimento, se vier a acontecer, que ele ocupe tão somente os espaços ociosos da Praia Vermelha, que já constitui uma boa área, né? O Instituto de Psiquiatria tem uma particularidade para justificar a sua permanência onde ele está. Há uma proposta inicial dessa comissão, que está investigando esse assunto, de trazer o Instituto, sair de onde ele está e ir para o lado de lá. Isso significa destruir tudo que está aqui, do lado de lá, né? E construir um instituto que não será jamais igual ao que nós temos hoje. Nós temos um espaço de convivência de mais ou menos 5 mil metros quadrados e não seria possível construir isso lá de cá sem destruir tudo. Ia ter que chegar lá perto da porta do iate para poder construir outro instituto. Esse não é o nosso interesse. E há razões muito mais fortes do que essas para a manutenção do instituto onde ele está. A principal razão é de natureza histórica, porque a psiquiatria brasileira nasceu aqui há 167 anos atrás. Apesar de que o IPUB tenha sido inaugurado em 1938, desde 1852 existia aqui o Hospital dos Alienados, construído pelo Imperador Pedro II. Então a história da psiquiatria brasileira começou aqui. O Instituto é um embrião e foi crescendo e hoje tem esse porte que vocês todos conhecem. Então, nós reprovamos essa ideia, não aceitamos sair de onde estamos e esperamos que a UFRJ preserve a história da psiquiatria e nos mantenha exatamente onde nós estamos e nós vamos lutar muito por isso. Muito obrigado. Boa tarde. Uma enorme alegria ver tanta gente aqui, com tanto compromisso. A questão toda é compromisso. Compromisso com a história, compromisso com o futuro, compromisso com os pacientes, compromisso de cada um uns com os outros. Meus amigos sabem que eu nunca sequer considerei a possibilidade desse projeto Aleijão passar sobre nós. Tá? Certamente meus colegas, meus amigos, disseram ou pensaram, ah, isso é o voluntarismo do Márcio, isso é o otimismo tolo, exagerado. Mas, na verdade, há uma confiança na história da UFRJ que, por alguma coisa muito difícil de entender, de repente virou uma bela adormecida, sabe? Ali, vivendo uma vida vegetativa, aceitando tudo. Não foi à toa que demoraram tanto a comunicar a nós, isso só chegou a nós em julho. Eu acho que eles sabiam que daqui ia surgir alguma coisa. E não é só pelo Ficar IPUB, não. É para, em função de toda a Praia Vermelha, o campus mais tradicional da UFRJ, e em função da cidade, gente. O que está se tramando aqui é muito para... Eu acho até que os defensores desse projeto não, também estão sendo enganados. Vou falar isso daqui a pouco. Eu olho para meus colegas e digo assim, penso assim, para mim mesmo. Gente, por mais sucesso que nós tenhamos, e tem tanta gente aqui que teve sucesso na sua vida, sucesso profissional, sucesso de todo jeito, mas se isso acontecer, nós seremos fracassados numa coisa mais, uma das coisas mais importantes, nos pilares da nossa vida. E nós tomamos isso aqui para ser guardiões disso, do IPUB, da sua história, projetar para o futuro, e de repente não conseguimos zelar. Pode acontecer, mas eu digo que vai acontecer, sabe quando? Quando as placas tectônicas se moverem. Gente, nós só somos movidos aqui junto com placa tectônica ou queda de um meteoro. Força humana não haverá de nos tirar daqui. As desumanas, então, menos ainda. Hoje em dia eu tenho absoluta certeza que não é uma questão de moradia nem de prédio de moradia, é algo muito maior que foi me informado pelo Abílio da Alma. Ele lembrou que há cerca de 6 anos houve uma tentativa de privatização do Forte São João.
Ali se construiria pier para transatlântico, se construiriam hotéis, cassinos, Broadway, casa de show tipo Broadway e outras coisas. Gente, o povo da região conseguiu bloquear junto com alguns militares. É essa gente que está aqui, gente. Só vocês olharem que por que eles precisam dessa área toda. Aí na frente tem o Yacht Club, que já avançou em cima da Praia da Saudade, ficou na Saudade. O campo não vai ficar na Saudade. Nós não vamos cantar saudosa maloca, maloca querida, fim de onde nós fizemos nossa vida. Nós não vamos cantar isso, nós vamos cantar daqui não sai, daqui não... Então se vocês olharem ali, vocês vão ver um posto de gasolina do lado, depois o corpo de bombeiros, um espaço enorme para construção de uma enorme pira ali. Esse é o projeto, porque o perigo era que o IPUB brigasse só por ele. Nós seríamos cercados e seríamos engolidos em um segundo momento. Não, nós estamos aqui apenas como ponta de lança de um movimento maior que eu espero que vai tomar toda a universidade. E as pessoas se deem conta de que estão sendo manipuladas por dois tipos de discurso. Um é o discurso dos pobres. Não é? Os pobres não precisam de miséria, nem de apologia de miséria, precisam de apoio e de... Então, a justificativa de que é para poder dar alimento aos pobres ou dar alojamento, não é assim, gente. Agora o discurso mudou. A questão virou salvar a UFRJ. E aí fica uma tolice, porque estão dizendo que nós vamos entrar em contingência e não vamos ter dinheiro para o dia a dia. Então isso vai virar dinheiro para o custeio? Tudo o que eles dizem que não, que seria para melhorar as condições. Possivelmente os embrionários da neurologia no Brasil. Você entra aqui no Instituto de Psiquiatria da UFRJ. Por ali passaram pessoas que trataram de pessoas. E passaram pessoas também que com o seu sofrimento construíram história ali dentro. Almas que foram resgatadas, almas que se perderam. Eu moro do outro lado do muro. Às vezes de madrugada sou acordado por gritos, que eu volto a dormir rezando por aquela alma daqueles gritos ali. Mas elas têm hoje um lugar para ficar. Elas vão para onde? Elas acordam de manhã, podem passear num bosque arborizado. Vão para um novo instituto de psiquiatria, verticalizado, moderno, mas onde as pessoas não vão ter um tratamento humanista, um tratamento inserido na paisagem. Não aceitaremos isso. Recebemos muito bem a equipe da UFRJ, com um representante do BNDES, numa reunião nossa, no mês de... foi no dia final de agosto, se eu não me engano. Nos explicaram, nos tranquilizaram. Não! Nós colocamos algumas condições para que nós não nos mobilizássemos contra os desejos do UFRJ, de parte da administração do UFRJ, de captar recursos para reconstruir os restaurantes dos estudantes, para reconstruir unidades para os estudantes poderem morar, os estudantes pobres. Abriram a apresentação exatamente falando disso. Nós queremos reconstruir os restaurantes universitários, nós queremos reconstruir os alojamentos, porque o programa de inclusão social trouxe para a Universidade Federal do Rio de Janeiro pessoas que precisam de alojamentos, precisam de alimentação. Poxa, teve gente que quase foi às lágrimas lá com esse pensamento. Agora, isso pode e tem que ser refeito, mas não pode ser construído os alojamentos para os estudantes, não pode ser construído os refeitórios para os estudantes que precisam disso à custa do assassinato da Casa da Ciência, do assassinato do Instituto de Psiquiatria e do assassinato do Instituto de Neurologia. E dessas grandes aulas, e dessas grandes aulas que nós não abrimos mão. O eucalipto ali da época do Império já morreu. Tinha eucalipto ali, eles dizem, ah, são árvores exóticas. São árvores. Elas estão aqui. Talvez vieram morar aqui antes de eu morar ali do outro lado da rua. Não pode ser construído os refeitórios para os estudantes que precisam disso à custa do assassinato da Casa da Ciência, do assassinato do Instituto de Psiquiatria. Trabalhadores da UFRJ que trabalham com cultura, com inclusão, foram convocados para as reuniões desse projeto. Foi nos apresentado um projeto, o BNDES foi contratado por R$ 300 mil,
para fazer um estudo de viabilidade de reformulação da Praia Vermelha. Em nenhum momento, em nenhuma das reuniões que eu estive presente, e quando eu não pude ir, Maria Luísa Escriche e Regina Marcondes estiveram, em nenhum momento foi dito, foi falada a palavra cessão de patrimônio. Nunca foi falado. Quando eles mostraram o projeto e a divisão clara do terreno da Praia Vermelha, desta rua, em direção ao bingo, que seria o centro de cultura da UFRJ, o bingo e o antigo canecão, quando eles mostraram que tinha uma divisão dessa região para cá, eu perguntei, o clube vai ser atingido? A resposta foi não. O IPUB será beneficiado, o Corpo Santo será restaurado, o IPUB receberá o que ele precisar para modernização e funcionamento adequado. Eu fui enganada. Lamento dizer a vocês que eu sabia disso há mais de um ano. Eu fui representante do IPUB nessas reuniões e me envergonho de talvez não ter feito as perguntas corretas. Mas eu me sinto lograda, enganada. Lamento muito, peço perdão a todo mundo por ter ficado calado esses meses todos, mas eu não sabia. Eu fui pega de surpresa, tanto quanto vocês. Obrigada. Eu acho que nós temos que ser contrários à privatização do espaço público da universidade pública no Brasil. Eu queria fazer um apelo aos colegas da Escola de Serviço Social, do Instituto de Psicologia, do CFCH, do Instituto de Educação, do Instituto de Economia, que são instituições extremamente importantes, históricas, valorosas da nossa universidade, para que não permaneçam em silêncio diante dessa ameaça. Esse silêncio é ensurdecedor. Por que que o serviço social não está aqui? Por que que o Instituto de Psicologia não está aqui? Por que que o Instituto de Educação não está aqui? Todas essas histórias, dizendo que é tantos metros quadrados para um lado, tantos metros quadrados para o outro, são histórias para boi dormir. Nós sabemos a força da privatização, a força do dinheiro, a força dos bancos que estão de olho gordo no espaço público da nossa universidade. Então, meu apelo, eu sou do Instituto de Psiquiatria, defendo o IPUB, mas eu acho que não basta defender o IPUB, não basta defender o Instituto de Neurologia, não basta defender a Casa da Ciência. Nós temos que defender o patrimônio público da UFRJ. E esse patrimônio histórico que está aqui, nesse local, que é um local de extrema importância e que já pertence à população brasileira desde a criação do Hospício Nacional de Alienados por Dom Pedro II. Está na hora de todos nós nos unirmos em prol desse objetivo, para ninguém do IPUB e da Praia Vermelha ser removida, porque as autoridades têm que dar maior atenção à saúde mental. Há poucas semanas, um rapaz que não cuidou da saúde mental sequestrou um ônibus na ponte Rio-Niterói. E aí tá falando assim, ó, jovem dizia que ouvia vozes na cabeça. Sequestrador teve surto em janeiro. E um mendigo também na Lagoa surtou e matou dois. Essa é a maior prova que nós devemos nos unir para a saúde mental ter mais atenção. Gente, eu acabei de me aposentar, tenho que dizer a vocês, tem um mês e meio que eu estou aposentada. Eu fui diretora da Casa da Ciência durante todo esse processo, em que quando se começou a discutir um estudo, né, para a gente pensar em ativo da universidade como possibilidade de gerar recursos. A gente sabe que a universidade já teve algumas coisas assim, pequena proporção, não da forma como sempre um estudo. Então, primeira coisa, eu queria me solidarizar com a Sônia, porque eu passei pelo mesmo engodo, né? Quer dizer,
Jamais foi dito, em momento algum, que qualquer área da universidade histórica, produtiva, atuante, estava ameaçada de entrar nesse negócio. Jamais. Jamais. Então, essa é a primeira questão. Inclusive, a gente fez cobrança pública, né, de que esta comissão viesse já naquele momento, no início, conversar sobre por que, que é que essas unidades estavam inseridas numa área que a princípio era uma área de estudo. Não há conversa, não há discussão, não há nada que a universidade tenha que discutir, né, em relação ao que significam essas unidades que hoje se encontram ameaçadas porque já existem gestores nestas reuniões, mesmo sem a votação do Conselho Universitário, que é quem vai decidir, né, o destino da universidade, aliás, para os próximos 50 anos. Isso é muito questionável, porque é tão absurdo, é tão inacreditável que unidades como o IPUB, o Instituto de Neurologia, a Casa da Ciência, se encontrem ameaçadas por um grupo que hoje faz mobilização por empreendimento imobiliário. Eu estou na universidade desde 82 como estudante. Eu vi várias vezes esse tipo de ameaça acontecer em relação ao campus da Praia Vermelha. E vi muitos reitores dizendo não, isso é patrimônio público, isso é da população brasileira, esse aqui é o espaço onde a gente vai construir uma sociedade mais justa e igualitária. Que exemplo o UFRJ vai dar para o futuro, para os nossos alunos que estão aí estudando para lutar contra a remoção arbitrária? Agora, acho um momento propício para que a gente sente e discuta qual é o papel da universidade com o compromisso social que nós construímos ao longo desses anos todos. Qualquer cessão do que estão chamando de terreno, que é outro absurdo, a Casa da Ciência não é um terreno. O IPUB não é um terreno. A gente está sofrendo. Então é assim, a gente quer uma universidade que cresça. A gente quer uma universidade que dê um exemplo para a sociedade do que é compromisso social. É o nosso papel aqui. Não é entregar nada da universidade para especulação imobiliária. Esse projeto é um absurdo. Eu não acredito que a UFRJ leve isso adiante. Não é esse o exemplo que a gente tem que dar para a sociedade, para os nossos alunos, para os nossos pesquisadores. Então, assim, é um apelo, né, para que essa discussão, porque essa discussão não está chegando para a comunidade universitária. Não está chegando. E a única forma da gente fazer chegar é assim. Vamos fazer esse movimento crescer e vamos barrar esse projeto absurdo, porque a universidade vai perder terreno, sim. Vai perder terreno para a democracia. Não é possível querer destruir um centro de ciência no momento que a ciência e a tecnologia nesse país está sendo atacada dessa forma. A gente não vai permitir, e eu acredito sinceramente, que a nossa UFRJ, de verdade, a universidade que a gente constrói cotidianamente, não vai permitir esse absurdo. Muito boa tarde a todas e todos. Agradeço a gentileza do IPUB, saudando a iniciativa da construção dessa atividade, por abrir a fala para trabalhadores de outras unidades. Meu nome é Fábio, trabalho aqui no Serviço Social há agora quase 15 anos. Vou ser bem telegráfico aqui, falar em um minuto que eu falei na Assembleia da minha categoria, quarta-feira da semana agora. Tem um problema de lógica, de princípio, com esse projeto, que eu acho que o nome é quase um deboche, chamar de Vivo UFRJ, que é a lógica de privatização nesse projeto. A gente tem que lutar, sempre lutou e vai continuar lutando, para verba pública, para a universidade pública. Não é porque a conjuntura está difícil que a gente tem que abrir mão desse princípio e chamar concessão ou privatização. Na prática é a mesma coisa. Os ônibus são privatizados ou são públicos? O campo de Libra do nosso petróleo está privatizado ou é público? Aquilo é concessão. Concessão é privatização. E para privatização a gente tem que dizer não. Isso é um problema na lógica desse projeto. E para concluir, eu soube, e estou aqui, porque eu soube dessa nova iniciativa de relocalização, né? Foi um nome bonito, do IPUB, a partir da matéria que eu vi da reunião que teve no CFCH, com os diretores e tal, que noticiou essa intenção, esse estudo. Agora, o que me chama a atenção é o seguinte, acabou de sair o link aqui, mas está na página da UFRJ, dizia que a cessão dos 485 mil quilômetros quadrados seriam de áreas ociosas, sem utilização, nem previsão de utilização na universidade. Isso está publicado agora, abra seus celulares, está publicado no site da UFRJ, da matéria de julho, agora.
Nós estamos em setembro. De julho para setembro, o problema já piorou gravemente. Não ia mexer, agora já vai mexer. De julho para setembro, quando abre a caixa da privatização, é difícil segurar o bicho lá dentro. Isso aqui tem que ser saudado, tem que servir como ponto de partida para muito mais mobilização, porque isso aqui não cresce e não avança. Se 2 meses aconteceu isso, imagina daqui a 2 meses. Parabéns, Orkut, parabéns a todos os organizadores. Quando foi apresentado ao Conselho Universitário a proposta de contratualização do BNDES para fazer um projeto para a universidade, onde este projeto poderia utilizar as áreas não ocupadas, não produtivas da universidade, e foi apresentado lá a proposta no PowerPoint, como seria feito isso lá no ano passado, né? A gente sempre deixou bem claro, a universidade, aonde estiver setores produtivos, a universidade não pode, não deve mexer. Aonde estiverem setores, aonde, ou locais, ou ativos, como chamam, que não estejam produtivos, mesmo assim, tem que passar pelo crivo do Conselho Universitário qualquer projeto e qualquer sessão. E isso estava bem claro para a gente, que qualquer coisa, e sempre foi dito isso, para os conselheiros, qualquer coisa, quando finalizar os estudos e a formalização do projeto, vai vir ser apresentado ao Conselho Universitário. PUB tem uma história, o IPUB acabou de fazer 81 anos. E não é de pouca coisa não, é de muita produção, é de assistência de qualidade, de excelência, é de formação. O IPUB faz ensino, pesquisa, extensão. E não deve ser tratado, e nenhum prédio, nenhum curso dessa universidade deva ser tratado como simplesmente mais um prédio da universidade e qual é o seu valor econômico, o seu valor de mercado. Então, vamos lá, vamos resistir. E a forma de resistir a todos os ataques que estão por vir é isso mesmo. É estar junto, é estar organizado. Vamos defender o UFRJ, vamos defender a Praia Vermelha, o campus, o IPUB e todos os prédios que não vão ser utilizados como ativos imobiliários. Aqui é o UFRJ, viva o UFRJ. Quem gosta do IPUB aí, gente? Então, tem várias pessoas perguntando qual é a verdade dessa história. Me perguntam, porque como eu tive na direção 8 anos aqui do IPUB e justamente peguei parte da construção desse projeto que estava rolando sem a gente ter notícias dele, né? Estava na direção nesse período. É que a gente sabia que havia algo que estava sendo pensado para o Canecão, para a construção de algo da cultura, com uma parceria, etc. Qual não é a nossa surpresa quando a coisa vem à tona agora recentemente? Está no site da UFRJ, para quem quiser ver, viva a UFRJ. E quando você olha lá, qual é o terreno que está sendo estudado para essa negociação com a iniciativa privada? Aparece a Casa da Ciência, aparece o Instituto de Psiquiatria e aparece o Instituto de Neurologia. Quando todo o tempo o que era dito era que seriam estudadas áreas ociosas aqui do campus. Então, frente a isso, imediatamente a gente começou a reagir e a dizer que não, que essas áreas a gente não vai negociar. Eu mesma, né, cheguei numa conversa com o professor Roberto Lerner a dizer: podemos conversar, conversar a gente conversa tudo. Agora, se for para tirar o IPUB da onde ele se encontra, desse local, e aí tem uma pegadinha. Porque quando eles falam assim, o IPUB fica na Praia Vermelha, muitas vezes eles estão se referindo, fica, mas construído ali na frente. Então, a gente fica, mas a gente fica exatamente onde a gente está, como a gente trabalha, né, nesse espaço que é o nosso. Então, nessa ocasião, eu escrevi para ele, a gente conversa assim, mas se for para tirar o IPUB, não. E eu vou me amarrar na árvore ali naquela figueira. Escrevi isso para ele. Quando então a Bel e a Fátima vieram nos procurar da Casa de Ciência, viremos 3 velhinhas. Eu amarrada na árvore,
ali as duas na frente do trator, que quando passar a casa da Cíntia, eu falei pra ele, não sobe a fuga, que essas velhinhas têm. A gente sabe que, de fato, é necessário que seja feito um equipamento cultural importante com a participação da universidade. E se tiver associação com a iniciativa privada, não é isso também, não somos? Não, não queremos nada da iniciativa privada. Existem parcerias que podem acontecer e podem ser interessantes, mas não cedendo parte da UFRJ, que funciona, que trabalha, que cumpre comissão social, que forma alunos, que cuida de gente, que faz divulgação da ciência, né? Então, realmente é uma coisa que nos pega, assim, completamente desprevenidos, porque a gente nunca imaginou que isso pudesse partir de dentro da própria da UFRJ, uma ameaça desse tipo. E eu acho que a nossa resistência, a nossa presença aqui, a nossa presença cotidiana em todos os nossos espaços é que vai poder dizer não, não e não a algo que vá interferir e, né, fazer parte da UFRJ, que é produtiva, que cumpre sua missão, que está aí construindo o Brasil que a gente quer, abaixo. Isso não faz nenhum sentido. Mas a mobilização tem que ser grande. Eu acho que isso aqui é só o início de uma luta que certamente tem que se ampliar para a sociedade toda. Vamos ampliar isso, porque é nessa ampliação que a gente vai conseguir realmente barrar, né, essa iniciativa. Obrigada. Thank you.